Para melhorar a qualidade do sono, deve evitar utilizar dispositivos eletrónicos antes de dormir e adotar uma rotina de sono regular, estabelecendo horários para adormecer e acordar. Além disso, deve dormir num ambiente propício, silencioso, escuro e fresco, e manter uma vida ativa, praticando exercício físico. E para complementar estes hábitos, que ajudam a prevenir sono de pouca qualidade, Viva Melhor recomenda o suplemento natural Floricalm, que ajuda a acalmar o sistema nervoso, contribuindo para prevenir os sintomas de ansiedade sem causar habituação e para noites de sono profundo e reparador. Compre já em vivamelhor.pt. Viva Melhor, completamos a sua vida.